Fala galera, e antes de começar o vídeo eu quero dar um recado super importante pra vocês, que é o seguinte: no primeiro link aí da descrição vocês vão poder comprar jogos pra jogar tanto no computador quanto no seu Xbox. Então se você tiver, seu filho joga no Xbox, mas você gosta de jogar no PC, você pode acessar esse link, comprar vários produtos lá da loja Microsoft. Pode comprar Game Pass, pode comprar Live Gold, pode comprar tudo o que você quiser por lá. E é o seguinte, mano, pra quem não sabe, a Microsoft agora está com um novo programa, que é o seguinte, mano, é o Xbox Play Anywhere. O que se baseia este programa, galera? Então se você tiver um computador, você pode jogar. Se você tiver o seu Xbox, você pode jogar. Você pode compartilhar entre os dois. Então, hoje eu tô afim de jogar no meu Xbox, você joga no seu Xbox. Se você tiver afim, hoje eu vou trabalhar e vou jogar um pouco no computador, você joga no seu computador e você não perde nada. Tudo que você jogar em um, ele fica salvo para jogar também no outro. Então fica salvo em nuvem para você ter essa super vantagem. E obviamente, para quem não sabe, temos também o Xbox Live, que nada mais é do que uma mensalidade que você paga e você ganha 4 jogos todo mês para poder usufruir à vontade do jeito que você quiser. E também temos o Game Pass, que nada mais é do que um lugar que você pode alugar alguns jogos. Então vamos supor, você vai pagar por mês e vão ter uma biblioteca extensa de jogos para vocês acessarem lá, para vocês poderem mexer. Então vamos supor, um mês pode ter alguns jogos, no outro mês vai ter outro jogo. Então eles podem tirar de um mês pro outro alguns jogos e fazer substituição. Eles colocam vários jogos pra vocês usarem, mano. Então dá uma olhada nesse link que tá na descrição aí pra vocês conferirem todos os jogos, todas as vantagens de ter Xbox Live e também o Game Pass. E também é o seguinte, né galera, Natal tá chegando, então já aproveita, já apresentei aí a alguém que você gosta, seu namorado, sua namorada, seu pai, sua mãe, seu irmão que joga muito Xbox, tanto Xbox quanto PC, como eu acabei de falar pra vocês. Já aproveita pra presentear eles com este belo deste presente. Então é isso aí galera, agora curte o vídeo aí, é nóis. Chegou a Minecraft, ele é uma comunidade de jogadores para... E a melhor parte é de graça, não tem gamer tag. Cria uma para desbloquear conquista, jogar online com amigos e juntar-se aos realms. É isso? É isso que eu tenho que fazer? O que você tem que fazer? Não sei, tô te perguntando. Tem que entrar no jogo, você tá com o launcher aberto? Tô. Não tem um botão escrito jogar a versão mais recente aí embaixo? Não, tem acessar gratuitamente. Onde você tá, velho? Eu tenho que criar um Xbox Live ou eu posso... Não, cara, é só você baixar o launcher do jogo e logar na tua conta. Onde é que eu tô? Tá, calma aí. Aqui, jogar. Calma. Beleza, tem que jogar. É tetra! É tetra! Galera, eu tô aqui no Minecraft pela primeira vez na minha vida. Eu não faço a menor ideia o que está acontecendo aqui, mano. O que é isso? Mas, porém, entretanto, todavia, a ideia era eu estar no multiplayer, sei lá, dando porrada em alguém. Mas eu não sei o que eu tenho que fazer aqui não, mano. Alguém me explica o que eu faço nesse jogo aqui, mano. E eu sei lá. Qual que é a pegada aqui do Paranauê? Ó, tem dinheiro aqui, ó. Ah, ok, peguei dinheiro. Eu sou cotoco, velho. Eu tô sem braço. Um bagulho aqui. O que eu faço aqui? Dá pra dar porrada? Não, não dá pra dar porrada. Ah, tem uma espadinha. Tem uma espadinha, irmão. Cola aqui. Ah, eu vou pegar aquele irmão ali, ó. Eu vou cair! Ai, morri! Voltei! Ah, voltou? O que tá acontecendo aqui, meu? Produção! O que tá acontecendo aqui? Ali, um cara ali. Ó o cara ali, ó o cara ali. Ó o outro cara ali. O cara tomou ar bem já no bagulho. Eu tomou um cotoco aqui, nem sei o que eu tô fazendo. O que tá acontecendo aqui, meu querido? Ó, o cara morreu. Falou, irmão. Abraço. Vem. Vem. Morri. O que tá acontecendo? Tudo errado essas perguntas. Ah, vem cá que eu vou te matar também. Ai, quase que eu caí. Ué, o cara sumiu. Ah, não, sumiu não. Ele tá ali, ó. Como assim o cara voa, mano? Como que eu sei quanto que ele tem de vida? Ô, ô, vem cá, vem cá, vem cá, meu querido. Corre não, tá correndo por quê? Tá com medo do X1? Vem cá. Vem cá, toma uma porrada aí, irmão. Ué, o cara... Oxi. Ah, eu morri de novo? Ah, não, tá de brinks, meu amigo. Ô, meu amigo, tá de brinks. Não é possível, o cara só me mata. Vamos jogar esse modo survival aqui. O que vai acontecer? Não sei. O que que é? Não sei. Vamos descobrir? Não sei. Também não sabe. Ele não sabe de nada. Ah, tem uma caixinha aqui, ó. O que é isso aqui? Tem um livro mágico. O que que eu faço com esse livro mágico? Não sei. O que eu tô fazendo aqui? Não faço a menor ideia. Alguém me ajuda. O que que tá acontecendo aqui? Ai, meu. O que que é isso? O que que,
Que é isso, irmão? Oh! Que é a aranha? Oh, oh, oh! Sai daqui! Oh, oh, essa aranha vai me matar, mano. Como assim? Meu Deus, corre. Corre, Berg. Ai, Berg. Tá aí. Tá aí. Meu Deus do céu. Corre da aranha. Corre da aranha, Berg. Ai, que isso, mano? Essa aranha aí é zica do baile. Ó, tem uma caixinha ali. Vamos ver. Que isso, mano? Ai, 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 ai. Eu vou morrer pra essa aranha, filho. Eu vou morrer, certeza. Ai, ai, ai. Corre, filho. Só corre. Só corre. Seja o que Deus quiser. Eu sei lá o que tá acontecendo aqui. O que quer dizer? Que é uma caixa? Não, isso aqui não é uma caixa, não. Isso aqui é um... sei lá o que é. Ah, moleque. Fugimos da aranha bizonha. O mundo é meio quadrado, né? Pensei que o mundo era redondo. Ô, pô de casa. Ô, tio. Abre aqui pra mim aqui, irmão. Não, o cara não quer abrir pra mim, não. Que isso? Olha os caras só na mansão, fio. Onde que eu tô? Tô dentro da casa do maluco aí. Tô dentro da casa do Silvio Santos, mano. Caraca, irmão. Casão, hein? Olha, tem até as caminhas. Ó, sala de jantar. Tá, e aí, o que eu faço? Tem uma tocha aqui também. Não consigo pular aqui? Não consigo pular aqui. Ok, não queria pular mesmo. Deveras, eu sou um exímio jogador de Minecraft, hein, mano. O que eu tenho que fazer nesse jogo, mano? Eu não sei. Tem uma água ali, eu vou dar um mergulho. Mergulha! Vamos nadar, galera! Não, não mergulhei, não. Perdi sua vida. Mergulha! Que desgraça! Misericórdia! Meu Deus! Só homem! Olha só que água bonita, água gostosa. E cara, eu acho que eu... E agora, como é que eu subo de novo? Ah, aqui, achei. Subi. Suave, suave. Tá de boa, tá de boa, sobrevivi. Sobrevivi, é nóis. Vou dar um mergulho ali, só de boa, só dei um mergulho ali. Agora eu vou brincar aqui na floresta com o tio. Ó, tem um negócio ali, ó, vamos ver o que é aquilo. Queria bater nos lugares, o que eu faço? Olha que água, que cachoeira bonita. Olha como ele tem um jeito peculiar de fazer uma cachoeira esse jogo. Aí, boa, pula, pula periquita. Pula periquita, pula peão. Boa, moleque. Pelo menos pular eu manjo aqui. Ó como ele pula, ó como ele vai pulando. Olha essa lava, fio. Será que queima? Ai, morri! Animal, burrão! Aprendemos aqui hoje que não deveras podemos ir aí, não. Não podemos ir ali, né, meu querido? Aqui deve ser o cemitério, mano. Tanto de negocinho que tem aqui, ó. De. Nossa, a menor ideia. Ó, aqui é uma loja de conveniência, mano. O que tem pra vender aqui? Ó, vou traduzir pra vocês. Irak Mark, the meat from behind. Welcome. Smart Pigs Outdoor Park and House. Ele tá falando que aqui é o. É o lugar aí. Meu amigo, o que tá acontecendo aqui? Eu sou vândalo, eu quero quebrar tudo isso. Sou vândalo. Eu bato com o livro aqui mesmo, ó. Eu bato com o livro aqui mesmo, irmão. E aí? E aí? Ou? Oh. Ah, não vou nem falar nada pra você, viu, fio? Eu sou vândalo mesmo. Eu sou vândalo mesmo. É mesmo? Que é isso, mano? Essa vaca? Eu quero pegar essa vaca pra mim. Oi, vaquinha! Morre, vaca. Morre, vaca. Vem cá, vaca. O que tá acontecendo aqui? Eu apertei aqui. Quê? O que aconteceu com a vaca? Faleceu. O que aconteceu com a vaca? A vaca sumiu. Eu apertei um negócio errado ali, a vaca sumiu, fion. Não faço a menor ideia do que eu tô fazendo nesse jogo, mano. Mas enfim. Bom, galera, é isso aí. Não sei o que eu fiz, não sei o que eu vou fazer, não sei... Mas é isso aí, mano. Esse é, sei lá, mano. Primeira vez que eu entrei no Minecraft aqui. Nunca vi vídeo, nunca vi nada. Mas enfim, mano. Não esquece de deixar seu like no vídeo. Se inscreva no canal. Lembrando, clica no link, no primeiro link aí da descrição pra você me ajudar. Dá uma ligada aí nos jogos que tem tanto pra Xbox quanto pra PC aí pra você jogar nessa compatibilidade agora que a Microsoft está trazendo pra você com esse novo esqueminha. É isso aí, galera. É nóis. Tamo junto. Valeu. Deixa o seu like no vídeo. Deixa o seu like no vídeo. Deixa o seu like no vídeo. Oh, na moral, galera, deixa esse like aí, se inscreve no canal, assiste os outros vídeos que estão aparecendo na tela aí, porque o mico foi grande, hein? Então, por favor, senta o dedão no like e é nóis.